Estava lá uma matéria que tinha acabado de sair há uma hora, é, acho que era da UOL, não sei. Acabando assim, com fritada falando da sua participação recente. Uhum. É, falando que, como pode em 2021 ter um programa que humilha mulheres, que fala mal de todas as mulheres, que sente prazer em. Da risada, da desgraça é, feminina, coisas assim. E eu queria saber do lado de quem participa, de quem foi esculachada, <laughs> como que funciona isso lá no fritada, cara? Porque você não foi obrigada a participar. Não. Você foi de peito aberto foi. e você sabia que as piadas é, não iam ser leves. É, só pra contextualizar, acho que teve piada sobre aborto, foi no seu episódio, né? Foi. É, sobre o que mais que teve? todas as catástrofes brasileiras desde o aviões da Chapecoense a Boate que sim tudo. coisas pesadonas né sim são piadas bem pesadas é, o fritada ele é um projeto delicado porque ele precisa ser defendido né então quando eu me propus a participar eu já sabia que que ia ser pesado então a gente quando grava o fritada a gente pega meio que um carinho pelo projeto a gente começa a defender o projeto é, as piadas são pesadas, é um humor negro Há quem não goste de humor negro, há quem goste né? Eu não acredito que o humor tenha limites é, Acho que a gente está numa geração do mimimi chata pra caceta Que não pode fazer nada Quando eu participei, é, eu estava lá no dia Foi no teatro, tinha uma super estrutura Fui sorver bem tratada Foi com o Léo Lins, que é um querido Não parece, mas é Murilo hum. Couto. As pessoas confundem, né? É. A, a piada do palco com a pessoa fora Sim, do palco. Sim, acham que ele é um monstro é. horrível. Né? É muito tipo Big Brother, sabe? Tipo assim, ai, ah, você não presta, vai te pôr no um paredão. E os humoristas, os comediantes, eles não são assim, eles são pessoas, são seres humanos. Que pensam nas piadas, Sim, mas não necessariamente é um aquilo saiu do coração. Claro é, que não. Entendi. Eles escrevem aquilo ali. Eu também fiz uma piada do tamanho do pênis do Pedro Lemes e eu não acho que o pênis dele é pequeno. Aliás, eu nem sei do pênis dele. Mas eu falei que era. Piqueira. Olha, olha se você botar no seu currículo, hein, Pedro Lemos. <laughs> olha essa, hein? Inclusive na matéria falava que você, que no final do fritada a pessoa é, revida as piadas para humoristas. Está escrito. A última o... palavra é do convidado sempre. Exato. Tá escrito que parecia. Muito um texto decorado, que você não fez aquelas piadas, são piadas leves pelo que você passou, que você foi esculachada e humilhada em público. Como você se arrumou, se produziu. E ainda compartilhou o link. Isso não são palavras minhas, eu ok? Acho, eu são acho. da matéria. Claro que eu me arrumei, eu vou feia pro negócio. <laughs> Se você escolher pelo menos eu vou dar. bonita. Pra... Mas é claro que as piadas são mais leves porque é, são minhas piadas, assim. Eu não preciso é, chegar nesse humor negro do Léo Lins pra respondê-lo. Eu consigo fazer isso com um pouco mais de sutileza, com um pouco mais de delicadeza. De do jeito que eu sou. Eu não fui lá copiar o Léo Lins. Eu fui participar de um projeto brincar com ele. Brincar junto, né? A gente foi brincar, isso foi uma troca. É, é muito complicado. O humor hoje no Brasil, assim, ele é uma luta, tipo uma guerra. E olha que eu não sou comediante. Eu tenho um pezinho ali, eu tenho alguns amigos, eu gosto muito. Não tô ali, mas tô mais ou menos. Eu gosto de estar tá perto. Sabe como funciona os Sei. bastidores? E eu não é fácil, é comediante, viu? Não é fácil mesmo, Chris Pine. Eu vou. É, é agora eu então, quero saber da Chris. Eu vou falar aqui como roteirista do Fritada que fui durante muito tempo, na época que a gente foi para TV e depois no teatro. Participo de muitos. São poucos os Fritadas que eu não fiz. O seu foi um deles infelizmente porque eu estava aqui no dia. Uhum. Era a Ariana, é, né? Que tava lá. A Ariana Nunes. É a Ariana que fez. É, inclusive, ela me marcou depois de uma publicação, falando: Cris, usaram muitas pedras pra mim, como é difícil ser você. Sabe o que ela fez? A Ariana, ela, não sei se ela tá assistindo, depois a gente manda pra ela. Beijo, Ari. Beijo, Ari. Ela fez uma coisa muito fofa. Quando, eu che... Quando ela chegou ela me viu a primeira vez, assim, primeiro viu, sabe, tete a tete, cara a cara, ela desculpa desde já. <laughs> eu, mas pelo que? Desculpa desde já. Ela nem se apresentou nem nada. Ela já pediu uma desculpa que eu falei. Tá bom, tá tudo bem, tá certo, vai dar certo. É, eu achei muito fofo, mas continua, Cris. É, não. E porque a gente tem um amiga em comum, a terceira integrante do nosso grupo, que sou eu, a Ariana e a Anne Freitas. Somos as três do humor do Clube de Mulheres. As Panteras. É, as hum. três. A Anne, ela é completamente maluca por você. O dia que a gente postou a foto lá que a gente tava tomando café, hum. que a gente tava falando fritada, inclusive. Sim. E que a Anne viu, ela, meu Deus do céu, eu amo essa mulher. Pelo amor de Deus, onde vocês estão? Ai, meu Deus do céu. A Anne começou a ter um colapso, porque ela. Então. Não é... ia dar de me fritar. Não, jamais, jamais. A Anne ia sair na porrada com os meninos. <laughs> chega, a chega, Anny chega. Ela bateu e todo mundo. Fala assim dela! Ela ia falar, protege o bebê. Mamãe é... tá aqui, mamãe cuida. Mas, enfim, mas sobre o fritada em si, é. O que as pessoas têm muita dificuldade é assim, a gente sempre fala, né? O Brasil é, tem, tem um atraso com relação a outros países que é um atraso generalizado. Então, Sim. é tecnológico, é tudo. ele é tudo, é tudo. E na comédia não é diferente. Não é diferente. Não. Então, assim. É, poxa, é. Síndrome de vira -lata. Não, não é síndrome de vira -lata. A gente tem nos Estados Unidos. Um acesso à comédia muito maior há muito mais tempo. Então o que acontece? Lá você tem coisas, por exemplo, vou, vou dar um exemplo besta aqui. Uhum. Nos fritadas lá, os fritadores não são só humoristas. Eles botam jogador de basquete, eles botam Charlie Sheen, eles botam não sei Porque lá todo mundo tem essa predisposição à comédia, a brincar, uhum. a entender que aquilo é brincadeira. Então você pode pegar o Roasted lá, que é o, o, o fritada lá, né? É, vai. Todo mundo, mas todo mundo mesmo. É um evento, né? Real! Tem uma piada que foi feita lá, pesadíssima, que eu, eu, eu não lembro quem eram as pessoas, mas eu vou dar esse exemplo pra vocês entenderem o nível lá, tá? Uhum. O cara tá fazendo uma piada com o outro, é, e ele tá zoando que o outro fez um filme meio B, sabe aqueles filmes que pouca gente viu? Uhum. Que era sobre aviões e tal, não sei o quê, não sei o que não sei o quê. E aí ele, pra tirar sarro do outro, fala assim: é, o filme tal, tal, tal dele é tão ruim. Que é, desde que eu perdi meu pai no 11 de setembro, eu não via uma coisa tão ruim com aviões. Minha nossa. Esse, ele perdeu o pai no 11 de setembro Minha e essa é a piada real. que ele fez. É. Entendeu? Então, assim. Só essa que é lá, pesada, hein? Então, só que lá as pessoas entendem. Tipo assim, cara. Tá, é óbvio que ele não tá feliz de ter perdido o pai, é óbvio que ele não aplaude o 11 de setembro, é óbvio. Ele tá fazendo uma comparação que, tipo assim, o filme do cara é tão ruim que Sim. eu tô comparando com uma tragédia de avião, porque o filme do cara era sobre. Sim. Aeronáutica. Sim. Enfim... Sim. Lá a gente tem por exemplo, esse... quer ver um exemplo muito simples? A Michelle Obama, Michelle Obama participou do iCarly. Ah, é verdade. O iCarly, para quem não sabe, hum. os adultos, a galera da minha idade, <laughs> Ai, o iCarly é a malhação. Tá. Né? Pode comparar com a malhação? Que é uma não. galera mais adolescente? É, não é mais ou menos. É, não, eu tô falando assim, pelo, pelo público que atinge. Sim, sim, sim. É uma galera adolescente, aquela coisa mais levezinha. Sim, bá, bá, bá. sim. Né? Aí você imagina. Uh, sei lá, pega a primeira dama do Brasil, o que vocês quiserem. Não precisa imaginar que tá agora. Pode, pode ser a pode ser da sua preferência. <laughs> a Ruth Cardoso. Vamos falar da Ruth Cardoso, Vamos. que daí ninguém briga Exato, comigo. Exato, que iam falar, nossa, Cris. Ah, se eu falo uh, uma é uma, se eu falar outra é outra. Não, Ruth Cardoso. Vamos pensar na Ruth Cardoso. <laughs> Imagina a Ruth Cardoso participando da Malhação. um cair matando em cima, que absurdo. Uma figura pública, blá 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 participando de um programa. Não, mas lá eles entendem que naquele momento ela foi participar de um episódio. e tá tudo bem ela saiu dali ela volta a ser a... tá Sim. tudo bem lá eles têm esse discernimento que aqui não tem Sim. que é muito difícil ter então é, a gente estava tava até te contando isso que é, quando a gente estava no, no multishow fritada a Ingrid Guimarães montou no Twitter assim é, que era um absurdo que era um desrespeito que ela não se conformava que enfim ela como humorista babá e aí eu a respondi na época e escrevi, falei: "Ingrid, você faz TV há muito tempo". Para saber que ninguém foi pego de surpresa. Nem o arquivo confidencial sur surpresa. Desculpa, gente, mas não é. Estragando aqui a, mas não é. Oh, meu Deus, o sonho colorido, <laughs> não, não um é, não é, a pessoa sabe, sabe, a pessoa vai na casa filmar, entendeu? Não tem como. Então, não é que a gente botou uma arma na cabeça de nenhum convidado para levar. A gente tem uma conversa prévia com o convidado, a gente toma um café, tudo Vocês bem. Vocês não chamam o convidado Todos... pra um show de humor e chega e... lá no palco? Surpresa, é... você vai... ah, não? Não. A gente conversa com o convidado, perdoa. Tem algum assunto delicado para você que você não queira tratar? Alguns convidados dizem: Olha, isso aqui eu não quero que não fale. Não mencione tal não coisa. Não vou nem entrar em mérito. É de, de quem pediu para bloquear qual assunto, mas durante a temporada do multishow muita gente pediu isso pra gente. Bloqueia esse assunto. E a gente faz, e tá tudo bem. Mas é como a gente falou: a gente pega um carinho pelo projeto e a gente entende que é um projeto que precisa ser defendido exatamente porque, cara, assim, você não precisa me defender, não. Eu aceitei ir. Eu gostei de ir. São meus amigos. Você não precisa fazer uma matéria. Cara, é tipo isso: é uhum. um espetáculo. É entretenimento. É tipo uma peça de teatro. Sim. O Léo ele não é o filho da puta que ele parece que é. Ele é legal, né? A Nani Pipo, ela não chega, tipo, com um leque. E é putaria e transando e falando em rola, em, em sexo, em putaria o tempo todo. Imagina, uhum. não tem três cachorrinhos, é maravilhosa, super bonitinha, fofinha. Uhum. E rega as plantas é. dela. E rega as plantas. Chegou aqui, ficou na cadeira de massagem, toda lindinha. É, é então ninguém é o que é, entendeu? É. Você vê aquela, tipo assim, não é aquela pessoa ranzinhos, aquela pessoa chata. Uhum. Cria-se ali um é. exterior Eu imagino que a pessoa abre um leque na hora de escrever o roteiro e fala, ó... Eu posso usar um humor ácido, eu posso usar um humor mais leve, eu posso é, pegar nesse ponto da pessoa e aí a pessoa tem a opção. Agora um comentário. Hum. Um comentário. Você <laughs> vê como a matéria, ela é apelativa? É. <laughs> Quando a pessoa, tipo, ela meteu o pau em você por ter aceitado. Sim. E lista, tipo assim, bota entre os humoristas que fizeram blá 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 blá. Querendo meter o pau nos meninos, uhum. mas ela não cita nenhuma piada da Ariana. Eu vi isso na matéria também. Ou seja, ela não quis dizer na matéria dela que, que tinha também uma mulher Sim. junto com você ali. Ela faz parecer. Ela faz piada parecer, pesada também. Ela faz parecer que. Foi um ato machista. É, que você tava de coitadinha, que os caras te esculhambaram. Entende? Imagina, coitadinha, eu. Ah, pois é. É isso. Não, a, a gente não tava falando aqui que Tomei eu fiquei vindo com a tua espiada. tanto vim de graça, sair arrastando os hambúrguer tudinho do gabarito. É, uma coisa seria pegar alguém da plateia, do nada, é. e esclachar ela. Outra coisa é, é, é convite, é a proposta do programa, chama fritada. Foi, que... foi pesado, foi é. pesado. Mas era pra ser pesado. Então pronto. Foi feito o que tava sendo proposto. E, e você se preparou e pra isso Todo mundo ir? tava preparado pra isso.